E aqui do meu lado está nada mais, nada menos que o craque Neto para comentar o jogo com você. E dá vontade de entrar no gramado, hein, Ed? Começa o jogo. Como é que ele foi errar essa bola? Recebe na lateral. Olha o chute! É decimado, né? Até todas as grandes decisões, ele tá lá em cima do céu, né? O adversário vai vir com tudo pra cima deles pra buscar o empate, hein? Vamos ver esse lance. Abriu o jogo por ali. Saiu tocando rápido por ali. A bola é passada na lateral. Tentativa de passe. Ela vai pro gol! Que defesa! Bandeirinha conta escanteio. Que é boa equipe, mas está desorganada. O placar agora mostra o empate. Será que acaba assim? Nossa, que golaço! Olha o replay desse gol. Se já estava muito difícil, agora ficou. Eu não arrisco nenhum palpite para este jogo, Ed. Qualquer um pode vencer. Ele se desmarca e perde a bola. Olha a tentativa de furar a defesa. Tentar o chute. A defesa entrega a rapadura. Olha que perigo. Que perigo. Nossa, o que foi isso? Mandou a bola longe. Recebe na lateral. 30 minutos. Passou errado. Categoria no passe. Jogada pela lateral. É bom dali para tentar o cruzamento. Partida pro gol. Espalma o goleiro. Nas mãos do goleiro. Mandou para frente. Ronaldinho. Bom lance. Que dividida duríssima. Ele vai levando a bola. Ela vai pro gol. Escanteio. A defesa tenta se organizar por ali, Ed. Cruzou para a área. Foi falta aí. Será que eles batem rápido? Dominou, olhou para a área.
Olha o chute! É gol! Pegou bem na bola! Que linda virada! Um gol! Será que ainda dá tempo de buscar um empate? Ele prende a bola, mas tem um companheiro completamente desmarcado. Rolou a bola, o tempo já está correndo. Ele faz o passe, jogou na frente. Errou o passe, o técnico vai à loucura ali no banco. Ele faz o passe. Brincadeira, né? É com segurança, né? Sabe o que vai fazer com a bola. Carlos Alberto. Mostrou entrosamento ali. Carlos Alberto. Ele tenta abrir espaço. Boa chance agora. Ele segurou demais a bola. Nossa, quebrou a espinha do zagueiro. Juan. Dominando ali pela lateral. Olha a disputa de bola por ali. Recebe na lateral. Dispara o jogo, é falta. Saiu tocando rápido por ali. Leva bem, partiu, deram liberdade, ele vem. Escanteio. É uma grande oportunidade. Ronaldinho mandou para a área. Quinze minutos finais de jogo. Agora é só ter calma. Agora é gol, hein? Está definida. Olha que golaço! Como é gostoso ver um jogador assim. Percebem que além de ser um jogador com senso de oportunismo, além de tudo, ele prepara com muita eficiência as jogadas para quem vem. Estava em cima do lance o juizão para marcar. Brincadeira, né? É com segurança, né? Sabe o que vai fazer com a bola. E ainda tentam reagir. Carlos Alberto. Ele faz o passe, jogou na frente. Olha o chute! Pra fora a bola! Passou perto. Vem trocando passes. Olha a tentativa de furar a defesa. O juiz está encerrando a partida. 3 a 1. Que linda vitória de virada. Eles fizeram um bom jogo, Éder. Duas boas equipes em campo. Todos sabiam que ia ser complicado. Bom, Ed, eu acho o seguinte, eles precisam treinar mais chute a gol. Poderia ter vencido o jogo aqui muito fácil, se a pontaria deles estivesse um pouco melhor. 3 a 1.
Muito bem, seus comentários, como sempre, precisos, craque Neto. É sempre muito bom debater a partida com o craque Neto. Obrigado e até o próximo jogo. Até a próxima, Neto. Eu e o Neto gostaríamos de agradecer a audiência. E aqui do meu lado está nada mais, nada menos que o craque. Começa o jogo e a torcida se agita. Esperamos um bom jogo por aqui. Abriu na lateral. Segue levando a bola com categoria. Olha que chute venenoso de longe. Todos os gols, tudo que aconteceu até agora nessa rodada da Liga dos Campeões da UEFA, você tem no nosso intervalo daqui a pouquinho. Passando a bandeira, claro, o interventor. Record, mais emoção na sua vida. Esta foi pro pouco, é. Passa com perigo. Partiu, deram liberdade, ele vem. Jogou do outro lado. Entendendo a tabela. Pedindo para aparecer alguém ali. Olha a chance. Ele mostrou muito poder. Mas a defesa viveu bons momentos. A gente chegou ao retrospecto do time. Um equilíbrio muito grande ao longo de toda a competição. Né? Uma das melhores equipes do país. Treina muito, está jogando bem, joga contra uma grande equipe. Dá tempo de reagir, hein? Que bela jogada! Para fora a bola! Levou o azar neste lance, foi uma boa tentativa. Tentativa de passe. Tentativa de passe. Bom carrinho na bola. Ele vai mandar pro gol. Tenta uma bola alta. Tentativa de passe. Olha lá o chute! É gol! E olha aí, mais um gol! Eu acho que não dá para esperar uma reação, né? A vantagem de dois gols agora. A vantagem de dois gols agora. Tentou uma bola por cima. Bem o goleiro. E ainda tentam reagir. Olha a tentativa de furar a defesa. Será que vem bola na área? Essa pode entrar. Tá louco, por favor. Que fominha, hein? Para frente. Aí está, final do primeiro tempo. Será um segundo tempo de muitas emoções? Vamos descobrir.
recebe na lateral. Que interceptação por ali. Gamarra. O ataque já se prepara para um cruzamento. Robinson. Entrada muito forte. Uma falta marcada por ali. Veja o replay. É preciso maneirar nas faltas, Ed. Bola açucarada. Goleiro pratica a defesa. Que partida faz esse goleiro, Ed. Foi bem ali na segunda bola para manter a posse. Boa bola levantada. Testou firme. Eles poderiam ter aumentado a vantagem. Lamenta o atacante. Olha a tentativa de furar a defesa. Foi falta. Jogo parado. Estava em cima do lance o juizão para marcar. Saiu tocando rápido por ali. Tá. É gol! Lindo chute! Minutos finais de jogo. Leva bem, partiu, deram liberdade, ele vem. Acho que já tá na hora de soltar essa bola, hein? Kaká. Tem um companheiro dentro da área. Leva bem, partiu, deram liberdade, ele vem. Olha o chute. Espalmou o goleiro. Pressionam pelo gol de empate. Pegou o goleiro. Bem o goleiro, que defesa incrível. Enfiou a cabeça na bola. Olha a falta marcada. Estava em cima do lance o juizão para marcar. Será que eles batem rápido? Já era, o jogo acabou. Jogando assim, eles não têm muitos adversários à altura, Éder. Que bela apresentação, hein?